Programa em Pauta, um oferecimento Ceritec Comunicação Visual e Gráfica. Itu Plaza Hotel e Ótica Exata. Quando o assunto for visão, sua decisão será exata. Queridos amigos da TVR, que alegria estarmos juntos no ar, programa em pauta. Aproveito para desejar de coração um feliz 2017 a todos, com muitas bênçãos e alegrias. Olha só, programa de hoje, recebo aqui o prefeito da cidade de Ibiúna, da Estância Turística da Bela e Bonita Ibiúna, João Melo, falando sobre os seus projetos e intenções para esse governo. Também recebo o presidente da Câmara Municipal de Sorocaba, Rodrigo Manga, falando muita coisa interessante para você. Por isso, não saia daí. O programa em pauta está no ar. Queridos amigos da TVR, no ar, programa em pauta, nesse ritmo gostoso da Mad Dog Blues, programa 2017, este ano que inicia, desejando a todos vocês um ótimo ano, muita alegria, muita paz, muita esperança, grandes perspectivas. Perspectivas também porque é um ano de novos prefeitos, novas administrações, prefeitos que estão aí, até aqueles que foram reeleitos, nova administração. Então hoje estou recebendo aqui o jovem prefeito de Ibiúna, Estância Turística, lugar belo e maravilhoso, João Melo. Seja bem-vindo, prefeito. Obrigado, Júnior. Agradeço demais a oportunidade de estar aqui com vocês. Prefeito, aproveitando aqui para que o nosso telespectador da TVR, aqui de Sorocaba, Votorantim e todas as cidades que compõem a família TVR, conhecendo um pouquinho do prefeito. O senhor é casado, casou da Líria, pai de dois filhos. Exatamente. Manda um abraço para eles aí. Um abração para o Rafael, para o Pedro, que são os motivos da gente batalhar tanto para que eles tenham orgulho. É isso. Médico, pediatra? Médico pediatra, há 26 anos já, atuando em Ibiúna, recentemente em Sorocaba e em algumas cidades da região também. E o que que motivou o João Melo, casado com a Líria, pai do Pedro Rafael, é isso? E médico, se entrar para a vida pública, ser candidato e ganhar a eleição de prefeito. Eu acho que são dois grandes motivos, né? Eu venho de uma família política, né? Eu acompanhei naquela época da ditadura, meu pai, meu tio, eram do MDB, lutando contra a ditadura, né? Pela liberdade. Então eu sempre estive meio inserido, mas trilhei o meu caminho como médico. E essa minha vontade, esse meu dom, digamos assim, de cuidar das pessoas também me motivou a atuar na vida pública, porque eu tenho certeza que por aqui a gente consegue abranger mais pessoas, cuidar de mais pessoas. E é isso que me levou a realmente ser candidato. Um espírito meio idealista, um pouco revolucionário? Acredito que sim, tem isso sim. Eu poderia estar tranquilo na minha profissão, estabelecido, mas tem coisas que movem a gente que a gente não consegue entender. Prefeito, eu acho e considero e tenho certeza que as pessoas, senão não seria Estância Turística, Ibiúna, uma das mais belas cidades da região. É isso? Sem dúvida. Ibiúna
é um município muito vasto, tem belezas naturais incríveis, tão perto de São Paulo, né? 50 quilômetros praticamente dali de Pinheiros. Temos mais de 350 cachoeiras e quedas d'água, temos algumas igrejas que foram construídas na época de 1800 e pouquinho. Então, assim, ela é maravilhosa. Tem que ser mais explorada, sem dúvida, as pessoas têm que conhecer um pouco mais de Ibiúna para poder entender o que é isso, a energia positiva que Ibiúna passa. Realmente ele é maravilhoso. E além da beleza, também tem história, né? Sim. Ali a Revolução, as pessoas que têm residência ali, como o presidente Fernando Henrique Cardoso, ex-ministros, tantos políticos, pessoas de renome, que Ibiúna tem esse magnetismo. Sim, é verdade. Aquela Assembleia da Uni em 1968, que realmente foi um marco, né? E atrai realmente, como você disse, cabeças pensantes, políticos, né? Fernando Henrique Cardoso, Zé Serra, Zé Boris Fausto, Zé Aníbal, Mântega, de todas as tonalidades, né, digamos assim, partidárias. E Ibiúna tem essa característica, sim, é importante. Eu falei da beleza e do valor histórico, mas Ibiúna vem sofrendo. Nos últimos anos, nós não tivemos um governo de continuidade. Tivemos, acho que no passado, a morte do prefeito, do coronel, aí assumiu o COIT, que também teve uma dificuldade em conduzir o governo, aí veio o Fábio Belo, que também teve um governo interrompido com o professor Eduardo, daqui a pouco sai o Eduardo, volta o Belo. Isto tudo atrapalha o desenvolvimento da cidade, não é, prefeito? Não tenho dúvida nenhuma. Essa falta de continuidade, né, na execução das políticas públicas, com certeza atrapalha. E isso é uma das coisas que me tranquiliza muito, né? Porque a gente realmente foi eleito no pleito, né, na eleição, nas urnas, fomos diplomados na justiça, corretamente, sem problema algum, e agora tomamos posse e vamos administrar, se Deus quiser, e com a ajuda do nosso povo, nesses próximos 4 anos. Prefeito, 8 candidatos. Uma cidade que tem 82 mil habitantes, mais candidatos que a sede da região metropolitana Sorocaba, 8 candidatos, uma eleição que foi ali disputadíssima, quase parente com parente, amigo com amigo. O senhor teve 11.463 votos, praticamente 35% do eleitorado, para governar hoje 82 mil habitantes. Qual é o seu plano de governo, qual é a sua meta, prefeito? Inicialmente, assim, eu fico muito feliz de ter tido esses votos, né? Tenho que agradecer a todos os eleitores que nos apoiaram. E o sentimento que nós temos depois das eleições é que a população ibiunense de oposição, digamos assim, dos 7 candidatos que eram teoricamente de oposição, que não estavam no poder, no governo, tem se juntado e nos apoiar. Isso nos facilitará muito em executar o que pretendemos, que é realmente transformar Ibiúna numa instância turística de fato, para que seja mais conhecida, as pessoas vão com mais tranquilidade para Ibiúna, consigam identificar realmente os pontos turísticos. Eu digo que Ibiúna, ela é privilegiada, né, em relação a oportunidades. Ela é agrícola, fortemente agrícola, tem a possibilidade de crescer no campo empresarial e industrial e no turismo. A gente sabe que o Brasil todo passa por um problema muito sério na saúde. Alguns municípios mais do que outros. E a sua área. E a minha área. E Ibiúna realmente vem tendo um problema muito sério na saúde. O hospital é municipal, vinha sucateado, com atendimento de qualidade duvidosa, atendimento na zona rural. Ibiúna também tem esse diferencial, né? 70% da nossa população mora na zona rural. Né? São minifúndios, não são grandes fazendas, então as pessoas moram na zona rural. E a gente pretende, já neste ano, implantar 5 unidades do Programa Saúde da Família para levar o atendimento até as pessoas, que elas não tenham que vir, às vezes, 30, 35, 40 quilômetros para chegar no hospital para ser atendido. É a saúde preventiva. Exatamente. O senhor vai fazer com que as pessoas tenham qualidade de vida e assim o município gasta menos com a saúde. Prefeito, voltando ainda à questão das gestões que foram interrompidas. Assim, eu acho Ibiúna linda, maravilhosa, atraente, acolhedora, mas parece que toda essa sequência, ela veio e causou a autoestima do cidadão de Ibiúna, ela foi um pouco abalada com tanta crise. Eu estou errado ou meu ponto de vista procede? Você está completamente certo. A gente
tem clareza de que Bionense realmente andava meio cabisbaixo, com autoestima baixa. E o que a gente quer é recuperar isso, é mostrar para as pessoas que as coisas podem ser diferentes, podem ser feitas positivamente. Então, a nossa gestão, a nossa postura é como pessoa, e a nossa gestão vai ser assim, produtiva, proativa, eficiente, e a gente está fazendo isso com muita tranquilidade. As pessoas estão entendendo e tendo a paciência, digamos, de entender que a gente, é óbvio, estamos no quarto dia, né, de gestão, mas entendendo que as coisas vão ser gradativas, paulatinas e conquistadas com consistência. Qual o sonho que o senhor tem quando entregar o seu mandato diante de tudo que o senhor ouviu e da realidade que nós estamos vivendo? Eu costumo dizer para o secretariado, desde que a gente começou a sondagem, né, e a montagem do secretariado e nas conversas que a gente tem, de que nós temos que, como os recursos são poucos, nós temos que ter muita criatividade. Nós temos que ser criativos e buscar soluções que resolvam a vida das pessoas de forma eficiente, como eu estava dizendo, mas sem grandes gastos. E é possível fazer isso. Então, a gente quer romper com alguns paradigmas, né? Essa história que você falou, por exemplo, da empregabilidade. Ibiúna, hoje, o maior empregador é a prefeitura. E um município e que tem a prefeitura como o maior empregador realmente não vai bem. Uhum. Então, a gente já está tentando romper com esse quadro. Nosso primeiro ato foi realmente a demissão de todos os cargos em comissão do município. Para agora, sim, avaliando em cada setor qual a necessidade das pessoas, do setor, né, do serviço, e aí a gente vai colocando as pessoas chaves nos lugares chaves. Prefeito, nosso tempo já chegou ao fim, mas eu gostaria aqui, para o nosso telespectador de toda a rede TVR, o que o eleitor, o que o cidadão de Ibiúna pode esperar do João Melo? Bom, o cidadão ibiunense, o eleitor, sabe que a gente tem uma característica de dedicação, de muito cuidado, de muita atenção com as pessoas. E é isso que vocês podem contar comigo. Eu vou estar sempre atento, sempre ativo e sempre disponível. Contem comigo, que eu tenho certeza que eu posso contar com vocês para que a gente transforme Ibiúna num lugar melhor. Com esse ânimo, com essa disposição, com essa jovialidade aí. Obrigado. Recebemos e veio acompanhando ele aqui o Tinho, um abraço pro Tinho. Aqui o nosso grande prefeito João Melo de Ibiúna. Prefeito, eu, Júlio Barbosa e a TVR desejamos ao senhor e ao seu povo felicidades, muitas bênçãos, alegria, prosperidade, otimismo e que seja cada vez mais bonita a nossa Ibiúna para receber Sorocaba e região. Obrigado, prefeito. Obrigado, eu que agradeço. E nesse ritmo, ó, não sai daí não. É um breve intervalo e voltamos já. Tem mais programa em pauta. Quando o assunto for visão, eu vou na Ótica Exata. Além de bom atendimento, nós temos as melhores marcas. São 30 anos com você, cuidando na medida exata. Óculos de grau ou de sol, eu vou na Ótica Exata. Shoppings Iguatemi Cidade e também no centro de Sorocaba. Quando o assunto for visão, eu vou na Ótica Exata. No Itu Plaza Hotel, você tem a experiência de viver bons momentos. Fazer seus eventos sociais e corporativos em um só lugar. Itu Plaza Hotel. Acesse o site e confira. Com experiência em se adequar às novas possibilidades de comunicação, a Ciritec fornece serviços e produtos gráficos para comunicação visual e fachadas, além de todo o material para ponto de venda e merchandise, reunindo em um só lugar todas as necessidades de seus clientes. A Ciritec também oferece o melhor custo-benefício com profissionais comprometidos e qualificados, procurando sempre acompanhar as mais atualizadas tecnologias. Ciritec, comunicação visual e gráfica.
aqui de volta. E falando em região, recebo agora aqui, com muito amor, com muito carinho, o vereador mais votado da região metropolitana de Sorocaba. Seja bem-vindo, vereador Rodrigo Manga. Tudo bem com o senhor? Tudo bem, Júnior. Muito obrigado pelo convite. Quero deixar um abraço a todos que estão acompanhando aqui o programa Em Pauta. É um prazer muito grande poder estar aqui. E olha só, prazer todo nosso, vereador. Vereador eleito com 4.778 votos na primeira eleição. Foi. Agora, 11.471 votos. O que você fez? Muito trabalho, né? Primeiramente, nós quando iniciamos em 2012, eu coloquei como bandeira principal a questão da dependência química. E na primeira entrevista eu já falei que essa ia ser a minha luta principal. E nós iniciamos esse trabalho, montamos uma comissão especial de dependência química, identificamos as mini cracolândias que existem na cidade. E nessas mini cracolândias, casos terríveis, uma menina de 13 anos que se prostituía por R$3. Encontramos professores da rede municipal, nós ajudamos. E começamos a fazer uma série de ações voltadas para ajudar as pessoas a sair dos vícios. Para você ter uma ideia, Júnior, quando nós assumimos o trabalho dessa comissão, a internação voluntária, aquela quando a pessoa aceita em Sorocaba, ela acontecia apenas de segunda e terça. Se a pessoa quisesse internar na quarta, ele tem que esperar outra segunda, o que é um absurdo, porque o vício do crack é algo muito forte. A pessoa precisa... Ela traga a fumaça do crack, quando ela sopra, ela tem vontade de tragar de novo. Então, nós conseguimos fazer com que a internação funcionasse todos os dias aqui na cidade de Sorocaba. Algo que eu também acredito que teve esse volume de voto que a população aceitou, foi atendimento direto que eu faço à população. Eu deixei todas as segundas-feiras reservadas para atender a população, a maioria dos casos ligados à dependência química, mas qualquer opinião, qualquer dúvida que o público encontrasse, podia me procurar às segundas-feiras, e nós atendemos em média 300 pessoas por segunda-feira. E agora, graças a Deus, aí reeleito com 11.471 votos, e com novos objetivos, né? É um recorde de Sorocaba, não é isso? É a votação. Você é um recordista de Sorocaba, né? Acho que antes era o Crespo com 9.800 votos. Você aí superou até o prefeito. Superou a votação do prefeito. E isto tudo te credenciou a dar posse ao prefeito e aos seus colegas, né? Você que presidiu a sessão de posse e foi eleito presidente da Câmara de Sorocaba. Parabéns. Obrigado. E agora com uma responsabilidade maior de presidente da Câmara e levantando uma outra bandeira, que é a questão dos mutirões à saúde. Eu já pedi para fazer um levantamento e nós não podemos mais aceitar aqui em Sorocaba que as pessoas esperem aí 3 anos para conseguir uma cirurgia, 2 anos para conseguir um simples exame, 1 ano para passar no especialista. Então, já no discurso de posse, eu chamei os colegas vereadores e os vereadores têm relacionamento com deputados estaduais, deputados federais. Já falei com o Crespo sobre esse assunto para que possamos unir forças junto com o secretário de saúde, no momento, Rodrigo Moreno, mas com outro secretário que deverá ser nomeado nos próximos dias, junto com o secretário de Estado, com o governo de Estado, para que possamos realizar esses mutirões da saúde e minimizar o sofrimento da população na fila do SUS na cidade de Sorocaba. Presidente Rodrigo Manga, agora sim, vamos lá. Passamos, já perguntamos sobre a questão de vereador, primeiro, segundo mandato. O senhor tocou na questão da saúde. Eu não posso deixar de fazer essa pergunta, porque hoje que toma conta dos jornais, primeira página dos jornais, da imprensa falada, escrita, hoje, a questão da saúde. Como é que o senhor tem ajudado o prefeito Crespo nessa situação da crise aí para emplacar um secretário? Na verdade, essa questão do segundo secretário, até fiquei sabendo pela própria imprensa, não foi nem o Crespo que conversou diretamente comigo, que ele tem uma empresa que presta serviço para a Santa Casa, então, por ele ter essa empresa, ele não poderia ter o cargo de secretário, não era uma questão ética, né? Então, ele resolveu abrir mão e dar prioridade para a empresa. Mas o Crespo, ele é muito inteligente, muito articulador, tem uma equipe maravilhosa trabalhando com ele. Em Sorocaba existem ótimos profissionais, não só médicos, mas gestores que podem estar à frente da Secretaria da Saúde. E o que depender de nós, da Câmara Municipal, não só nessa situação, mas em outros casos, para darmos governabilidade. Eu sempre costumo dizer, Júnior, que a Câmara Municipal tem que ser independente. O Poder Legislativo tem que ser independente do Poder Executivo. Mas o meu perfil de trabalho, já mesmo no primeiro mandato, foi de independência e de dar governabilidade.
aqueles projetos, aquelas situações que foram importantes para o governo, nós vamos ajudar. Aquilo que nós acharmos que não é legal, nós vamos contrário. Então, o Crespo pode contar com o apoio da Câmara Municipal no que tiver ao nosso alcance para ajudar ele a formar essa equipe aí e poder fazer Sorocaba renascer. E também o candidato, o prefeito Crespo e a vice Jaqueline foram eleitos com uma boa base na Câmara Municipal. Tanto é que dos 20 vereadores, o senhor teve 17 votos. É verdade. E hoje, como que é presidir esses colegas, estar junto com os colegas? Hoje, a primeira gestão metropolitana, mais um desafio, a saúde, que é sua bandeira hoje. Também, Sorocaba não é só Sorocaba, é uma região inteira que depende do sucesso de Sorocaba. É verdade, é um momento muito importante, de muita alegria, mas muita responsabilidade também. Eu, nesses poucos dias de como presidente, não tenho conseguido nem atender o telefone direito, tenho ficado lá para entender todo o funcionamento da Câmara, para poder ajudar agora que virá esse projeto, essa reforma administrativa que precisa ser feita pelo Poder Executivo. Então, nós estamos ajudando a construção de tudo isso também, mas é muita responsabilidade, igual você disse, Sorocaba, região metropolitana. Nós, eu quero fazer um trabalho, um dos projetos que eu vou lançar como presidente da Câmara é a Câmara de Bairro em Bairro. Nós vamos levar a Câmara Municipal nos últimos dias do mês para cada bairro, para que a população possa participar com projetos de leis, requerimentos, que votados nesse evento venham se tornar projetos e requerimentos de verdade. E quero fazer também uma integração com as outras câmaras municipais. Aquilo que der certo em Sorocaba, projetos que foram bem sucedidos em Sorocaba, que nós possamos levar para as câmaras de Votorantim, Piedade, de toda a nossa região. Você está bem dinâmico, hein? Estou gostando de ver. Vamos explicar um pouquinho. A Câmara Interativa, que vai estar rodando aqui, vai a estrutura, os vereadores que quiserem estar acompanhando, não será como sessão, é apenas para conhecer a problemática dos bairros, ouvir também soluções, é mais ou menos isso? Exatamente. Então, nós já, na sexta-feira, né, estarei fazendo uma reunião com todos os funcionários da Câmara, com a mesa diretora, e convidei todos os vereadores para anunciar essa e outras medidas. A Câmara de Bairro e Bairro é exatamente isso. Nós vamos para uma escola, por exemplo, vamos lá no Parque São Bento. Vamos chamar a população para participar e vamos ouvir as ideias. Olha, eu tenho uma ideia de projeto de lei, eu tenho uma ideia de um requerimento, de uma indicação. Ou então ele tem um pedido e ele não sabe que isso daí pode se transformar num requerimento ou numa indicação, porque ele faz o pedido para o vereador que dá andamento em tudo isso. Mas quantas ideias importantes não tem no meio da população? E quem sabe melhor do problema do seu bairro do que a própria população? Então nós queremos dar mais voz a esses que nos elegeram, para que possamos fazer uma Câmara atuante com a participação de todos. Agora, vou fazer uma pergunta bem pessoal. Estou vendo o seu jeito, você é jovem, 36 anos, novo ainda, eu acho muito novo aqui. Você esperava que ia chegar a esse patamar em tão curto espaço de tempo, Rodrigo Manga? De vereador de 4 mil votos, daqui a pouco vem aqui com 11 mil, essa votação recorde, aqui até o dia de hoje, recorde, presidente da Câmara, com esse fôlego todo, esperava isso? Olha, eu encaro com muita responsabilidade o trabalho, e independente de religião... Você trabalha muito, né? Trabalho muito, de domingo a domingo. Independente de religião, eu sempre coloco Deus acima de tudo, e eu confio a Deus nos meus projetos. Então, falar, Manga, você não esperava? Você diz, não, eu esperava, eu trabalhava, eu planejei, eu pedi para Deus, e Deus deu condições disso acontecer. Mas, assim, é muito trabalho, dedicação, você acaba sacrificando família, às vezes até um espaço seu, mas para poder ajudar uma cidade, para poder ajudar pessoas. Eu gosto muito de fazer tudo isso, e daí que vem todo esse ânimo que você disse que eu tenho. Eu quero agradecer imensamente a tua participação. Você falou em Deus, está falando em otimismo, em aproximar a Câmara do cidadão, junto com os seus pares, com os seus colegas. Estamos vivendo um ano de crise ainda. Ainda tem vários telespectadores, amigos nossos, que tiveram aí um revés na sua empresa, no seu comércio, ou até mesmo desemprego. E para eles, para tantas pessoas que, igual você também, trabalhadores, que estão precisando buscar aí resultado, talvez porque não tivemos políticos que atuassem com tanta seriedade e responsabilidade em todo o cenário nacional. E hoje nós estamos pagando essa conta. Então, eu queria uma mensagem sua para o 2017 do líder do Poder Legislativo de Sorocaba ao cidadão sorocabano. A mensagem que vai é que você acredite nos seus sonhos, você que, de repente, nós citamos aqui as drogas, de repente você tem um familiar
que está nas drogas, não desista de lutar por ele. Se você não tem um problema com drogas na sua casa, mas você vê um momento que estamos vivendo de crise, de problemas financeiros, você acredita que Sorocaba, que o Brasil pode ser melhor, coloque a sua fé em ação, vá em frente, que Deus vai abrir os seus caminhos, a luz brilhará nos seus caminhos. Com essa mensagem, agradeço imensamente, parabenizo, desejo sucesso. Que Deus continue iluminando você na frente da condução dos seus colegas aí, de todo o Legislativo, para que Sorocaba possa ter leis que ajudem o crescimento, a justiça e a paz. Muito obrigado, meu grande amigo, presidente da Câmara de Sorocaba, que falou com o nosso telespectador. Muito obrigado. Eu que agradeço e sempre que convidado estarei aqui com o maior prazer para prestar contas do trabalho na Câmara. Podemos receber mais vezes aqui? Com o maior prazer. Então está aqui o compromisso do presidente da Câmara de Sorocaba, Rodrigo Manga, que falou para você e desse modo, coloco o ponto final na edição do hoje do programa Em Pauta. Agradeço a audiência, agradeço o carinho e peço, continue com a boa e bela programação da TVE, a TV que mais cresce na região. Valeu, gente, fique com Deus, até o próximo. Mais uma vez, presidente. Obrigado. Sucesso, menino. Você assistiu? Programa Em Pauta, um oferecimento Ceritec Comunicação Visual e Gráfica, Itu Plaza Hotel e Ótica Exata. Quando o assunto for visão, sua decisão será exata. Com experiência em se adequar às novas possibilidades de comunicação, a Ceritec fornece serviços e produtos gráficos para comunicação visual e fachadas, além de todo o material para ponto de venda e merchandising, reunindo em um só lugar todas as necessidades de seus clientes. A Ceritec também oferece o melhor custo-benefício com profissionais comprometidos e qualificados, procurando sempre acompanhar as mais atualizadas tecnologias. Ceritec Comunicação Visual e Gráfica. No Itu Plaza Hotel você tem a experiência de viver bons momentos. Fazer seus eventos sociais e corporativos em um só lugar. Itu Plaza Hotel. Acesse o site e confira. Quando o assunto for visão, eu vou na Óticas Exata. Além de bom atendimento, nós temos as melhores marcas. São 30 anos com você, cuidando na medida exata. Óculos de grau ou de sol, eu vou na Óticas Exata. Shoppings em Iguatemi, cidade e também no centro de Sorocaba. Quando o assunto for visão, eu vou na Óticas Exata.